Queres uma meia? Queres meia? Então você tirar aqui uma das minhas. Não, gostei. Era uma daquelas. Uma panela. Como é que falta tanto tempo? Não sei, pá. Porra, que é. Não. Burro. Mas o bochinho de vez em quando já não é mal. Querias? Nem isso, temos direito. Eu não tenho fome, estou muito bem. Tens fome? Pagaram? Não. Espera aí, não metas isso. Tu vais meter o quê? Estava... e tu és maluco, tu és uma fumaceira. Manda. Mete para o canto. Vou cozinhar. Já estou a cozinhar agora. Dime. Não está mesmo bom. Tá. Preciso de dois tchau. Oh filho! Urgente. Olha, ainda vou lá buscar. Deixa eu falar. Ele andou a palpar em vez de ser. Pronto, lá vai tudo. Faça cuidado.
a loja da empresa. Mas o quê? Cala tu, burro! Tá bom? Tá bom. Não ponhas mais nada, pá. Chato. Queres descobrir o que é que faz o buraco no chão? É, gasolina.